O programa hoje está em São João del Rei. Para chegar aqui é muito fácil. Partindo de Belo Horizonte, pega a BR-040, sentido Rio de Janeiro. Um pouco depois de Congonhas, vire à direita. Você vai passar por Lagoa Dourada e chegar até aqui. São cerca de 180 quilômetros de BH até São João del Rei, onde vamos mostrar um mapa do patrimônio muito interessante e, principalmente, a Serra do Lenheiro. Esse lugar abençoado, lindo, cheio de água, de pinturas rupestres e de histórias para contar. O programa ainda tem uma receita deliciosa e muitos outros assuntos que vocês adoram na Aviação Cipó. Porque todo mundo sabe, falar de Minas, do seu patrimônio, seja natural ou arquitetônico, é com a gente da Aviação Cipó. Às 6:30, só pra ver a beia, Beta ou Bia. Eu vou pela via, via São Cipó. Levo muita paz e alegria. E nós vamos começar esse programa super especial aqui em São João del Rei, falando muito de cultura. Um mapa do patrimônio, com a minha colega de trabalho, jornalista Lia Lombardi. Tudo bem? Prazer te receber aqui, Toledo. Bem-vindo. O prazer é meu, Lia. Ela já trabalhou, né, em TVs aí por esse Brasil afora, veio para São João del Rei e resolveu fazer um trabalho diferente? Exatamente. Eu nasci aqui, mas passei 30 anos fora. Quando voltei para cá, percebi que a gente conhecia muito pouco da cidade. Eu mesma conhecia muito pouco da cidade. E aproveitei esse olhar estrangeiro de 30 anos fora para olhar de novo para essa cidade. Então acabei descobrindo histórias que a minha mãe, que já vivia aqui há muitos anos, o meu pai, a minha família, que já mora aqui há dezenas de anos, histórias que eles não conheciam. E aí você falou, vou contar. Agora eu vou contar, porque a gente que é jornalista não consegue ficar com uma história só pra gente, né? E aí eu já vi que você tem alguns documentários que eu achei ótimos sobre igrejas, né? Mas o seu forte é orientar as pessoas através do mapa do patrimônio. Como é que é essa história? Exatamente. O mapa do patrimônio, ele surge com o intuito de fazer um registro audiovisual do patrimônio material tombado e do imaterial registrado brasileiro, começando por São João del Rei. Eu falo que a gente que é jornalista, a gente é contador de histórias, né? Exato. Então a gente tem que encontrar essas pessoas, sim, que realmente conhecem e tirar delas o melhor. E aí você criou um site que a pessoa vai lá, clica no mapa e tem informação daquele patrimônio. Então você abre o mapa do patrimônio e procura o que existe de patrimônio naquele lugar. Cada patrimônio tombado brasileiro vai estar representado por um ícone. Você clica no ícone e dá acesso a um manancial de informações, fotos e um filme que o mapa produz para cada bem. Eu sei que é um projeto audacioso, mas ele sempre começa com o primeiro passo, né? Eu estou imaginando. É. Você começou em São João del Rei, mas a ideia é o Brasil. É o Brasil, ao infinito e além. Ótima ideia, Lia, eu gostei demais. Estou te acompanhando lá no Instagram, no site também. E quem dera a gente tivesse isso, né? Já montado, né? Né? Tudo de Minas Gerais e do Brasil mapeado para a gente poder conhecer. Então, eu vou hoje conhecer, né, um outro patrimônio que você me deu a sugestão na minha última visita aqui, que é natural. Exatamente. São João del Rei tem hoje 7 bens tombados pelo IPHAN, dezenas, mais de uma centena de bens materiais tombados pelo município e tem um que é o patrimônio natural tombado. É o único patrimônio natural tombado de São João del Rei, que é a Serra do Lenheiro. Muito legal, Lia. E nós passamos aí várias vezes durante essa matéria, né? As redes sociais da Lia Lombardi, também o site. Vocês procurem lá que vai ser uma fonte muito importante. O trabalho é muito bem feito. Lia, parabéns. Muito obrigada.
Obrigada pela canja e bem-vindo a São João del Rei. Espero que você se divirta e que redescubra muitos dos nossos tesouros aqui também. Eu tenho certeza que a gente vai encontrá-los e daqui a pouquinho, então, nós vamos para a Serra do Lenhedo. Eu estou gravando aqui nesse lugar bonito, só que bateu aquela fome. A gente está trabalhando desde cedo. Aí como é que eu faço? Tem pão de queijo xodó de Minas no carro, na matula, que eu assei lá no hotel e trouxe comigo. Xodó de Minas é aquele pão de queijo mineiro que tem tudo que a gente gosta, os melhores ingredientes, como aquele que a minha avó fazia lá em Baipendi, ou lá em Piracema, as minhas amigas fazem. E se você não está vendendo xodó de Minas na sua padaria, no seu supermercado, lanchonete, está perdendo dinheiro e cliente. Liga agora mesmo para o telefone que aparece na sua tela e faça parte, né, dessa grande família que adora pão de queijo. Sabe por quê? Xodó de Minas é a tradição mineira do pão de queijo. E agora vamos começar a conhecer este patrimônio de São João del Rei, a Serra do Lenhedo, com Ulisses. Tudo bom, meu irmão? Tudo bem, graças a Deus. Ulisses, por que que aqui é tão importante para a história da cidade e da região? Primeira coisa a observar é que a Serra do Lenhedo está totalmente inclusa dentro do território de São João del Rei, né? Do município. Ela começa e termina em São João del Rei. Ela não passa para municípios vizinhos. Tem muitos pássaros? Muitos pássaros, muito. Segundo ponto é que a natureza aqui é muito forte, né? Como patrimônio natural, aqui tem coisa demais, né? Muita água, muita vegetação muito marcante, tanto a questão de Mata Atlântica, Cerrado, Campo Rupestre, e a parte de patrimônio cultural que nos chama muita atenção, sabe, Toledo? Como aqui começou na Serra do Lenhedo a questão da mineração, a mineração aurífera lá no período colonial, então aqui, ao longo da serra, de diversos posicionamentos, a gente encontra vestígios da mineração do período colonial, lá dos 1700 e pouquinho, né? E de vários tipos de mineração. De vários tipos, né? Então tem uma quantidade muito grande e uma diversidade imensa de vestígios dessa mineração. Outro aspecto que é muito, muito querido aqui na Serra do Lenhedo é a questão da geodiversidade, né? Então o pessoal que é aí estudioso do assunto observa e contempla nas rochas aqui da serra, nas formações, nos afloramentos, uma série de formações que tem uma importância excepcional para o estudo da história geológica, né? Não só da região, como também de toda essa área aqui do país. Isso tudo faz com que a serra seja de grande importância. Aqui atrás da gente mesmo, né, no sopé do paredão, tem as pinturas rupestres, né, um patrimônio arqueológico de grande importância. Nós vamos lá daqui a pouquinho e vamos falar também que aqui tem um parque, mas que está sendo projetada a sua ampliação. Todos esses detalhes no programa de hoje vocês não podem perder. Ulisses, nós vamos andar tudo aí na Serra. Vamos dar um giro por aí. Está preparado? Vamos lá. É isso aí, estamos preparados, já trouxemos lanche e vamos passar o dia por aqui mostrando tudo para vocês. Dia 20 de janeiro é dedicado a São Sebastião e muita gente faz as promessas, consegue graças. Mas tem coisa que às vezes você não precisa incomodar o santo, você resolve aqui na terra mesmo. É o caso de você que está com o cabelo raleado ou a barba do jeito que você não quer. Você vai à Capilus New, clínica que fica no Belvedere, coração de Belo Horizonte, e resolve o seu problema. Com 3 centros cirúrgicos, com os melhores profissionais da área, com mais de 10 anos de experiência, você vai ter um tratamento adequado, vai fazer o transplante capilar e vai ter atendimento antes, durante e depois com a mesma qualidade. Aí você vai ficar com a barba e o cabelo dos seus sonhos. E o melhor, com o preço que cabe no seu bolso e pode ser dividido. É isso mesmo.
Agora você faz tudo aqui no Brasil, em Minas Gerais, em Belo Horizonte, com a melhor qualidade possível. Vá a Capilus New e mude de vida. E agora vamos falar de preservação aqui da Serra do Lenheiro, em São João del Rei, com o secretário de Cultura e Turismo, Marquinhos. Tá bom, meu irmão? Tudo bem, Toledo, graças a Deus. Me conta, já existe um parque hoje, uma área de proteção aqui em cima? Sim, sim, já existe um embrião, né, dentro de todo o espaço da Serra do Lenheiro, né, em cerca aí de 10% da serra como um todo, né, já instalado o Parque Municipal da Serra do Lenheiro. Então já há uma proteção aqui. Só que a ideia é ampliá-la. Sim, a ideia, né, é nós pegarmos esse embrião e trazê-lo, né, para todo o espaço da Serra do Lenheiro. Né, a ideia é que a gente possa fazer a proteção de toda essa área, assim como a gente já está fazendo nesse espaço que já existe nesse embrião. Então a gente está vendo aqui que tem muita água, flora e fauna, né, riquezas do passado. Então é necessário realmente essa proteção? Com certeza, já passamos até da hora de fazê-lo, né? Esses trabalhos que a gente já vem fazendo já de algum tempo, a gente a cada momento a gente identifica mais e mais elementos que precisam ser preservados na Serra do Lenheiro. Então por isso que nós tomamos agora, né, o 2023 como a Serra do Lenheiro aqui para São João del Rei, principalmente no que tange aos trabalhos da Secretaria Municipal de Cultura e Turismo, né? A gente vai intensificar esses trabalhos, pegar esses elementos que já existem e vamos atrás de novos elementos e quem sabe, oxalá, a gente consiga, né, transformar esse espaço que é um embrião ainda de 10% que é municipal, né, a gente conseguir chegar aí, quem sabe, a 100%, mas com o tombamento e com o registro oficial federal da Serra do Lenheiro. E para conseguir tudo isso é importante também a participação da comunidade para abraçar a serra e também se beneficiar do turismo e das ações culturais que acontecerão aqui. Exatamente, a comunidade aqui é importantíssima nesse processo, até porque são moradores e aí vêm de famílias tradicionais que já residem na serra há muito tempo e ninguém conhece Serra do Lenheiro igual a esse pessoal que vive aqui, que frequenta, né, e que mora no local. Então tá ótimo, a gente vai continuar acompanhando, Marquinhos. A Aviação Cipó adora o meio ambiente. É muito legal ver uma área dessa preservada e a gente vai acompanhar para ver cada passo, né, dessa jornada aí até transformar tudo isso aqui num parque federal. Combinado? Combinadíssimo. Estamos juntos aí, né, para poder conseguir aí esse mérito para São João del Rei, um espaço que é de extrema importância, né, para São João del Rei, para a nossa história, para a divulgação de São João del Rei e, principalmente, uma capacidade imensa de agregar o turismo e de uma forma sadia, né, contemplando a natureza e vivendo a natureza propriamente dita. Isso é bom demais, gente. A Aviação Cipó, como sempre, está junto nessa luta. Agora nós vamos subir essa parte da Serra do Lenheiro em busca das pinturas rupestres. E aí eu vou dar uma paradinha para tomar a melhor água mineral do Brasil, a mais leve, a Água Viva, que você pode tê-la também no galão de 20 litros. Ainda tem a fonte Roda d'Água, igualmente leve e boa para a saúde. E para essas viagens, para esses passeios, nada melhor do que uma boa água mineral para você estar hidratado, com saúde e deixando seu corpo pronto para todas as aventuras. Água Viva, beba e sinta a diferença. A gente está indo lá para a pintura rupestre, mas água aqui, Ulisses, na Serra do Lenheiro, tem para todo lado. Tem para todo lado. Ainda mais nessa época do ano, que é período de chuva, né? Então sempre as minas vão soltando água, tá sempre liberando aí. Olha que legal aqui, gente, ó. Aqui normalmente não devia ter essa aguinha aqui, mas ela já tá vindo. É só pular de cá, tá?
O pessoal tá indo pro lado errado aí. É pra lá de cá. Vamos pegar o rumo aqui da pintura rupestre. Chegamos, Ulisses. Tá aí, Toledo, ó. Protegida com alambrado para não ter problema, né? Ah, isso é ótimo. As pessoas têm um limite de respeito e de distância. Não fica muito bonito, não. A gente não gostaria de ver isso. É. Infelizmente, precisa proteger porque tem gente que não respeita a obra de milhares e milhares de anos, né? Exatamente, Toledo. Aqui é um grupo de pintura rupestre, né? Que eles são do que a gente chama de tradição Planalto. Quando você olha o tipo de desenho, nós vamos ver aqui, por exemplo, uma cor só, é tudo nesse tom de vermelho, é essa presença muito forte de animais, né, que a gente chama os zoomorfos, principalmente os cervos, né, e também a presença de humanos, né, que a gente chama os antropomorfos, tá ali desenhado também. Então, essa aproximação desses dois elementos caracteriza, é uma caracterização simples dessa pintura aqui. Existem algumas estimativas de data dela, são estimativas, não é exato, né? Então, essas estimativas estão variando de 6 mil anos para cá. Então, 6 mil, 4 mil, depende da estimativa. Se você pensar 6 mil anos, vamos pensar assim, 2 mil até Cristo e mais 4 para trás, né? É muito tempo. É muito tempo, é muito prazo. E é um lugar muito agradável. Mostra aqui, por favor, Alisson, olha só. A pedra protege tudo, né? E a gente imagina que essas pedras todas aqui já rolaram, né? Já rolaram. Ficavam lá em cima. A estimativa é que isso aqui fosse um abrigo, né? Como se fosse uma área coberta e que em algum momento, ninguém sabe a data exata, isso veio pouco a pouco desmoronando e esses blocos caíram por aqui. Agora, aqui hoje é uma área do exército que aqui tem. Sim, é uma área militar, né? É uma área do exército. O exército zela e cuida por essa área aqui. E eu acho muito importante isso também, mas o pessoal faz visitação e também aqui nas imediações eles fazem os treinamentos militares. A unidade do Exército em São José do Rei é bastante conhecida por isso, né? Atividade montanha. De montanhismo, montanha, né? Para frente e para o alto, né? É o lema deles, né? E muito orgulho, muito honra São José do Rei essa atividade deles aqui. É, isso é interessante. E você que vier aqui, fique esperto, hein? Porque se você fizer alguma coisa errada, pode ser um militar escondido ali, te olhando. Você fica esperto que aqui é área militar. Tem que proteger para frente e para o alto. Isso aí, montanha. Eu sou montanha, rapaz. Toca aí e nós vamos continuar aí conhecendo mais da Serra do Lenheiro. Agora eu vou ficar aqui curtindo um pouquinho dessa natureza. Pode ser, Ulisses? Ah, pode, aproveita isso aí, essa maravilha. É um lugar bonito. Olha só. Vamos falar de novidade. Vocês já conhecem o novo Fresh? É delicioso. Tem vários sabores, como laranja, maracujá e uva. E ainda rende 2 litros. E é super fácil de preparar. Basta adicionar um pacotinho em 2 litros de água e pronto. Não precisa nem adoçar. Já vem adoçado. Perfeito! O novo Fresh rende para toda a família. E como somos uma grande família aqui no programa, eu vou servir para todo mundo experimentar. Eu sei que vocês estão morrendo de vontade de se refrescar. Então, vou colocar um copo para o meu produtor, um copo para o pessoal do áudio, um copo para o pessoal da iluminação, um copo para os editores, e vou reservar esse aqui. Viu como rende? Leve para casa o novo Fresh. Tem sabores incríveis e ainda rende 2 litros. E esse aqui eu separei para você, câmera. Vem buscar o seu.
Aqui na Serra do Lenheiro, uma escultura cravada nessa pedra chama a atenção das pessoas. Quem que fez isso aqui, Ulisses? Essa é uma grande discussão, né, Toledo? Porque as versões que existem sobre a presença dela, muitas delas passam por questões lendárias. Então, por exemplo, tem pessoas que falam que é alguém que veio aqui, um devoto, esculpiu a imagem de Nossa Senhora, né, o rosto de Maria. Outras pessoas já dão outra versão completamente diferente, né? Uma versão mais antiga refere-se que era um escravo, né, que apaixonou-se por uma sinhá, né, como se dizia na época. E a filha do fazendeiro? Isso, era uma sinhá, apaixonou, e aquele amor impossível, aquela dificuldade, ele, do jeito que pôde, como pôde, ele fez essa escultura como se fosse um retrato, uma memória, uma lembrança dela. Essa é uma outra versão. E tem outra completamente diferente, que dá a ela uma data um pouco mais recente, né? Que foi apenas um casal de namorado que sentou por aqui, e o namorado tinha habilidade, enquanto a companheira dele estava por aqui, ele foi olhando ela ali e foi fazendo o traçado. O então, tenente falou essa, né? Então essas versões vão acontecendo, de modo que ela está, na verdade, dentro de um campo lendário. A gente não sabe, em verdade, o responsável exato por essa escultura. É isso aí, então, gente. Há uma curiosidade aqui da Serra do Lenheiro. A pedra está aqui, tem pedra para todo lado. Olha que lugar bonito. Muitas pedras. E aqui, ó, nessa pedra, essa escultura, eu tive a impressão também de uma Nossa Senhora que a gente está acostumado a ver. Com a do manto, manto, né? Isso. Mas fica aí, né, para cada um escolher a versão exata. Agora, e se essa pedra já nasceu assim, Ulisses? Não, não nasceu, não. A gente chama ela a Dama de Pedra. Ah, então não nasceu assim, não? Não. Não é obra de Deus, da natureza, não? Não, isso aí é o homem que se inspirou e fez aí. Então tá aí, ó, mais uma curiosidade da Serra do Lenheiro para vocês. E essa pedra também chamou a atenção dos artistas. Teté Santos fez uma música especialmente para essa história de amor. Sinhá gostava de ficar nas senzalas com suas vovós africanas. Cuidar das feridas do negro que sangrava, sangrava sem parar. Faiscando o brilho da paixão, Sinhá que tanto ele amou. Na rocha bruta o escravo entalhou, uma lenda virou. Faiscando o brilho da paixão, Sinhá que tanto ele amou. Na rocha bruta o escravo entalhou, uma lenda virou. Uma lenda virou, oh, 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 uma lenda virou. Nesse calor, nada melhor do que um picolé saboroso, um sorvete ou um açaí de primeira qualidade. E eles a gente encontra na Iglu, a fábrica que é de Divinópolis, mas tem um coração de Minas Gerais. E tem novidades chegando, gente, como o novo sabor de caramelo, amendoim e trufa. Vou falar com vocês, é simplesmente delicioso. A combinação entre o caramelo, o amendoim e a trufa ficou fantástica. O sorvete é super cremoso. E o melhor, gente, dá para sentir a crocância do amendoim no sorvete. E por isso é que eu falo, igual Iglu não tem. Então procure um dos nossos pontos de vendas na região metropolitana de Belo Horizonte ou no interior, e viva essa experiência de saborear o picolé, o sorvete, o açaí que representam Minas Gerais. Sabe por quê? Iglu contém alegria. E aqui na Serra do Lenheiro, as paisagens são incríveis. Olha só esse ponto aqui. Olha esse paredão. Lindo, lindo. Parece que a gente está lá perto de Diamantina ou na Chapada Diamantina. E esse visual também é o forte daqui, Ulisses. É sim. Inclusive, quando foi feito o tombamento da serra em 1988, o foco principal do tombamento foi justamente a preservação paisagística. Né? Porque se você estando lá dentro da cidade, olhando o centro histórico tão famoso, tão bonito,
para todo lado que você olha as direções, sempre a serra, ela é o pano de fundo. É como se fosse a moldura de um quadro. Então a questão paisagística da serra para a cidade é extraordinária, muito importante. Agora me explica, o Marquinhos já me falou que aqui tem um parque. Agora você está falando que é tombada a serra. O que é uma coisa e o que é outra? São coisas diferentes. O parque, ele é uma criação depois do tombamento. O tombamento veio primeiro em 88 e o parque veio depois em 98. Né? Então, esses 10 anos de diferença. O parque é uma área bem menor e ele visa principalmente uma preservação de natureza mais ecológica. Né? E o tombamento, não. Ele abraça uma área muito maior, praticamente quase que a serra toda. Né? E depois disso, a gente vem criando outros e outros mecanismos, né, de preservação aliados a esses que já existem. Agora você falou em paisagem, né? Realmente é incrível, gente. É um lugar assim que a gente fica curtindo, assim, passa o dia inteiro aqui se precisar, porque realmente é serra para um lado, para o outro, pedras do outro, e tudo isso por conta de uma formação geológica que privilegiou essa região. Eu acho que sim, privilegiou sim, sabe? A região é muito especial. Se a gente olhar em volta, você vai ver que esses paredões, a maioria, a maior parte dos rochedos, eles têm uma direção única de inclinação, né? Igual aquele lado, todos os direcionamentos das rochas, eles seguem um alinhamento, né? Eles têm um plano de direcionamento. E vez por outra, uma ponta de rocha muito pesada, ela quebrava e descia, né? E às vezes, nesse movimento do terreno, das rochas, dos afloramentos, formam por baixo essas cavidades, né? Que são os abrigos. Como nós vamos ver um. Vou mostrar para vocês um abrigo muito interessante. Tá ótimo, é uma aula de geologia também com o Ulisses e daqui a pouquinho esse abrigo que ele tanto está falando. Quem é que não gosta de usar uma roupa perfumada, não é mesmo? Eu adoro, só viajo assim. E para isso, você pode contar com a IP, que tem uma linha de amaciantes que foi desenvolvida com o mesmo carinho que você cuida das suas roupas. E sabe por quê? Eles são tão diferentes? Porque eles têm a tecnologia Power Caps, que são cápsulas de perfume que penetram nas fibras dos tecidos e que deixam suas roupas perfumadas por até 60 dias. Isso mesmo, gente, 60 dias. São 5 versões. Cada uma tem o seu diferencial. Tem o aconchego, o ternura, o carinho, o delicado e o intenso. Ele é bom demais, com tratamento micelar inspirado em perfumaria fina. Experimente a linha de amaciantes IP, a número 1 do Brasil. E a receita de hoje da Aviação Cipó vai ser num ponto muito bonito de São João del Rei, em frente à Igreja do Carmo, a Taberna do Omar. E quem vai fazer pra gente é um chefe do lugar que eu conheço muito, o Guilherme. Tá bom, meu irmão? Tudo bem, Toledo? Tranquilo. Você é de Caxambu, ali coladinho com o Bai Pendi? Isso mesmo, Terra das Águas. Então você fez o caminho inverso da Inha Chica. Que ela nasceu aqui, foi pra lá. Você nasceu lá e veio pra cá. Perfeito, vim atrás das origens dela aqui. Isso é legal, gente, porque tem uma conversa aí, né? A Chica nasceu aqui, morou em Bai Pendi, que é do lado de Caxambu. Então o pessoal de São João del Rei fala que é daqui, de Bai Pendi, de lá, mas ela é de todos os lugares. De todos os lugares, de Minas, do Brasil. É uma beata, vai ser uma santa de todos nós. E aí, como é que você veio parar aqui em São João del Rei? Olha, a princípio eu vim estudar, eu vim aqui fazer filosofia. E acabei me enveredando pelo caminho da culinária e fui ficando. Hoje estou aqui na taberna. Isso é muito legal, é um restaurante interessantíssimo. Um casarão antigo em frente à Igreja do Carmo que vale a pena conhecer. E chefe, o que é que você preparou para a gente fazer hoje aqui bem mineiro? Olha, vamos fazer um prato bem mineiro, como você disse, bem tradicional, só que com um toque um pouquinho especial. A gente vai fazer uma canjiquinha cremosa que acompanha uma costelinha de porco na cachaça e rapadura. Isso é legal porque a gente tem a culinária tradicional mineira, tem a contemporânea e vocês, com o conhecimento das duas, acabam fazendo uma harmonização muito boa. Os nossos ingredientes aqui, sempre usados
mas com uma releitura mais moderna. Exatamente. A gente pega a tradição, né, e coloca a técnica que a gente vai acumulando, que a gente vai aprendendo, e tenta aliar as duas, né, tradição e modernidade nos nossos pratos. Então vai ser uma costelinha com canjiquinha cremosa? Exatamente. E finalizar com quiabinho grelhado também, que é um uso legal do quiabo, que nem todo mundo costuma fazer, e é super interessante. Legal demais. Vamos contar os ingredientes então? Vamos lá. Então anote aí o que você precisa para fazer esse prato diferente aqui de São João del Rei. 1 quilo de costela de porco, aproximadamente 200 gramas de rapadura ralada, pimenta do reino a gosto, 1 colher de sopa de sal refinado, 100 ml de cachaça, azeite de oliva, 1 xícara de canjiquinha, 1/2 xícara de cebola picada, 2 colheres de sopa de manteiga, 100 gramas de queijo meia cura, flor de sal a gosto, caldo de legumes, ervas frescas, quiabo fresco. Para fechar essa expedição fantástica que fizemos aqui na Serra do Lenheiro, em São João del Rei, o Ulis nos trouxe num abrigo típico do homem pré-histórico? Aqui, esse ponto bem central dentro dessa área que a gente conhece como Pedreira da Divisa, a natureza formou esse abrigo, né? Onde as rochas se encontram, fechando um espaço, né? Então, essa área, ela era aproveitada como um esconderijo, a palavra abrigo vem disso mesmo, né? Onde se abrigar do tempo, da intempérie, da noite. Tanto é que aqui, nas proximidades, nas imediações, já foram encontrados objetos de natureza arqueológica que comprovam isso, né? E essa área é muito bonita, né, o Toledo? Se a gente olhar a superfície das rochas aqui, toda furadinha, como se diz, né? E uma encaixada na outra. Tudo encaixada, né? É muito doido. Parece que é um quebra-cabeça. Como é que a água, ao longo dos anos, né, foi passando e foi dissolvendo a rocha, o que a gente chama de dissolução, né? E foi abrindo essas cavidades, os alvéolos, né? Olha que bonito isso aí. E aqui, além dessa parte, gente, fechada, que eu imagino que era onde o homem, né, a mulher pré-histórica também dormiam, tem uma parte ali fora que é um jardim de inverno. O jardim de inverno. É porque é bem florido mesmo, ela é quaresmeira, bromélia, cheia de flor do campo, né? É bonito mesmo. Por isso que a serra tem que ser preservada e mantida aí por séculos para frente, para a gente ter isso sempre. Que assim seja, né? É isso que nós esperamos e pedimos às pessoas que ajudem nesse processo de conservação. Então é isso aí, ó. Parabéns à Prefeitura de São João del Rei, à Secretaria de Cultura e Turismo, que tem feito muito esforço para isso, a Ulisses, que dedicou a vida para essa serra, conhece tudo por aqui, e a gente depende de vocês para continuar tendo isso aqui. Parabéns pelo trabalho e vamos firme até transformar toda essa serra em um parque nacional. Que assim seja, Toledo. E nós estamos trabalhando firmemente por isso, sabe? A equipe da secretaria trabalhando muito por isso. Merece, São João del Rei merece, o estado de Minas, isso merece para todo o Brasil, merece a preservação dessa área aqui. Porque como São João del Rei tem obras, né, arquitetônicas que são patrimônio da humanidade, aqui também é um patrimônio de Minas, do Brasil e do mundo. Não é isso? É isso aí. Vocês estão assistindo o programa aí, tá muito bonito, né? E tem mais novidades para vocês. É isso mesmo. A loja do Viajando com Toledo
vai ter um desconto especial para quem gosta de assistir Aviação Cipó. E olha só, a gente tem muitos produtos. Tem uísque mineiro, cachaças da melhor qualidade. A gente ainda vende bonés, doces e muitos outros produtos que são a cara de Minas Gerais. A nossa ideia é essa, é que todo mundo possa comprar, onde estiver no Brasil, um pouquinho do nosso estado, que produz esses sabores maravilhosos. Então, olha só a novidade. Você acessa a nossa loja pelo QR Code que está aparecendo agora, ou então, entra lá na loja diretamente e use o cupom de desconto Viação10. Você terá 10% de desconto em toda a loja. Olha só que descontão, hein? Vale a pena conferir agora, comprar e ter um pouquinho de Minas na sua casa. Então, tô te esperando lá no Viajando com Toledo, nessa loja que é o jeito, o sabor e a cara de Minas Gerais. A gente está de volta aqui à Taberna do Omar em São João del Rei com o chefe Guilherme. Vamos fazer o prato hoje? Bora lá. Tem costelinha, né? Tem um quiabo diferente e tem também uma canjiquinha cremosa. O que, é que você vai fazer primeiro, chefe? Ó, vamos começar pela costelinha, que ela é um pouquinho mais demorada, né? Ela vai pedir um tempo aí de uma hora e meia de forno. Então, a gente vai fazer, começar com o tempero dela e esse tempero dela vira o próprio molho no final, que a gente legal. Finaliza ali. Pode ir fazendo aí que eu vou te vamos ajudando lá. Aqui. Então, a gente pega a nossa costelinha, que a gente selecionou uma carne aqui muito boa. E agora a gente vai colocar aqui o sal. Aqui tem 1 quilo de costela. A gente usa aproximadamente 1 colher de sopa por quilo, né? E aí o sal, claro, mais um chorinho. O sal é sempre a gosto, né? Mas a gente usa mais ou menos essa base aqui. Pimenta do reino, né? Imprescindível. E aqui 1 colher de chá é o suficiente, porque a pimenta ela é forte, ela domina. E vamos usar também a cachaça, que vai dar um sabor super especial. A gente está usando uma cachaça aqui da região, muito gostosa. E vamos usar aqui uma rapadura artesanal também, muito boa, que a gente vai ralar aqui em torno de 100 gramas da rapadura. Chefe, depois que coloca os temperos e faz o que você está falando, daí se esfrega na carne. Sim. É bom deixar marinando um tempo? É bom, se você tiver um tempo, de um dia para o outro, na geladeira, melhor ainda, que ela vai absorver e tal, mas se tiver na correria, se for, tiver que preparar para o próprio dia, pode fazer igual a gente está fazendo também, que fica super bom. E quanto tempo de forno? 1 hora e meia com papel alumínio, 180 graus, está perfeito. Então nós vamos levar para o forno, enquanto isso nós fazemos as outras partes. Agora o Guilherme vai ensinar para a gente a fazer a canjiquinha cremosa. Manda ver aí, chefe. Panela, a gente já acendeu aqui o fogão, dá uma leve aquecidinha. Entra aqui com um dedinho de azeite, mais ou menos 1 colher aqui é o suficiente. E a nossa cebola picadinha, para dar aquela dourada, uma refogada, liberar os sabores, deixar a cebola mais docinha. E aí a gente dá aquela refogada bem leve nela. E assim que ela estiver no ponto aqui, a gente entra com a canjiquinha. Refogou a cebola, isso, deu aquela murchada nela, né? Exatamente, já subiu o aroma aqui, deu uma adocicada, aí a gente entra com a canjiquinha. A gente dá uma leve refogada nela, não precisa ser muita coisa, dá uma tostadinha no grão, sempre libera sabor, né? Então essa tostadinha aqui é importante. Esse caldo de legumes, a gente fez ele aqui, né? Caldo de legumes é uma coisa muito simples de se fazer. Pode fazer com um caldo desses pronto, de tabletinho? Pode. Deve? Não. Fica muito mais gostoso fazer com caldo de legumes. Não vai ficar o mesmo sabor, né, gente? Não vai ficar. Aí vai cozinhar, então, uns 20 minutos. Uns 20 minutos. Se você puder ir mexendo, assim, enquanto ele cozinha, isso vai deixar a canjiquinha mais cremosa. Se tiver sem tempo, não tiver com paciência para ficar mexendo, coloca um pouco a mais, cobre ela e vai cozinhando até ela ficar macia, que funciona do mesmo jeito, tá? Ok, Toledo, então é isso, olha, passado mais ou menos 20 minutos, o grão já tá cozidinho, né? Como eu falei aqui, a gente gosta dele mais al dente, né?
E então, o que significa isso? Que ele tem textura. Né? Eu acho que todo grão tem que ter textura. Eu não gosto de cozinhar ao ponto de virar pasta, não. Mas eu não vi você pôr no tempero aí, não. Não. Por enquanto, foi só a cebola e a canjiquinha e nosso fundo de legumes. Então, agora chegou nesse ponto aqui. Vou aumentar um pouquinho meu fogo. Sal a gosto. Pimenta do reino, também a gosto, só um pouquinho. Acabo de chegar. Aí eu chego com um pouquinho de fundo só para dar a cremosidade, que ela já está secando. A ideia é não deixar ela seca. A ideia é que ela fique cremosa. Chegou nesse ponto aqui, pessoal, tá vendo? Ó, de um creme. Eu vou entrar com o queijo ralado. É, entrei com a quantidade legal aqui, já dá aumentando a cremosidade. Mexo um pouquinho. E aí eu desligo o fogo. Deixa eu ver se desligou aqui. Desligou. E entro com a manteiga. O ideal é que ela esteja gelada, porque ela vai derreter mais devagar e você consegue incorporar ela melhor. Aí a canjiquinha tá pronta. Canjiquinha tá pronta. E a gente você pode secar mais um pouquinho ela ou pode deixar nesse ponto. Eu vou deixar nesse ponto, que enquanto eu finalizo a costelinha, ela acaba de secar um pouquinho. Agora é o quiabo, chefe? Isso. E esse quiabo, gente, é um jeito que a gente gosta de trabalhar ele aqui, manteiguinha, que é ele grelhadinho. Geralmente o pessoal usa o quiabo mais refogado, cozidinho, né? A gente gosta de grelhar ele e que ele mantém a textura, ele fica crocante, né? A gente já pegou o quiabo, partiu ele no meio e coisa é bem rapidinho, é só mesmo para dar uma corzinha nele. Então, Ateliê, nosso quiabo aqui tá no jeito, tá prontinho. Eu grelhei dos dois lados, olha, ele fica bem douradinho, fica bonito, tostado. Isso não é queimado, tá, gente? Isso aqui é um tostadinho que dá aquele gosto de defumadinho, um caramelizado muito gostoso. E agora, um dedinho só de sal nele, pouquinha coisa. E aí você vai reservá-lo. E eu vou reservá-lo aqui, deixar ele do ladinho aqui, pra gente fazer a nossa costelinha. Na mesma panela. Na mesma panela, para economizar a panela, porque ninguém merece. E aquela costelinha que a gente temperou lá no começo, né? Isso aí. E ela tá já super macia. E agora a gente vai tirar. Essa quantidade que a gente passou para vocês, pessoal, dá para fazer tranquilamente uns 4 pratos, tá? E só para acabar de caramelizar a carne, né? Que a carne já tá super cozida, ela tá desmanchando, você vê que eu cortei assim muito tranquilo. E aí eu vou fazer o quê? Eu vou aproveitar o próprio molho do cozimento dela para finalizar, porque esse molho já tem rapadura, esse molho já tem cachaça, esse molho já tem sal, já tem pimenta do reino. Então assim, já tá super temperadinho, é só mesmo finalizar e dar aquela textura no molho, que fica um molho que a gente chama de preguento, né? Que é aquele famoso mela beiço. Chefe, então agora você vai finalizar aí, vai montar o prato e daqui a pouquinho eu experimento para contar para vocês. Perfeito. Muito obrigado, viu, Guilherme? Parabéns pelo trabalho aqui em São João del Rei. E o pessoal vindo aqui, né? É importante dar uma passadinha nesse restaurante tão legal. Com certeza. É um prazer recebê-los aqui. E pessoal, vem cá conhecer a taberna, que a gente tem uma proposta toda voltada aqui para a cozinha artesanal, a gente escolhe tudo com muito carinho aqui. Então, ótimo, chefe, daqui a pouquinho eu te conto como que ficou esse prato. E agora aqui na Taberna do Omar, nesse lugar lindo, esse casarão bonito, com a Igreja do Carmo ao fundo, eu vou experimentar o prato de hoje que o chefe Guilherme fez com muito carinho, né, e muita criatividade também. E você que está aqui na região, eu tenho uma dica muito importante, é o Marte Minas. Tem Marte Minas em São João del Rei, gente, com mais de 10 mil itens para você que é dono de casa, ou para você que tem restaurante, que tem o seu comércio. Precisa comprar bem, barato, com qualidade, é só ir ao Marte Minas. Você liga, você que é comerciante, nós separamos tudo para você, você chega, seu carrinho está pronto, é só pagar, ir embora ganhando tempo e dinheiro com os melhores produtos da região. Sabe por quê? No Marte Minas você compra mais barato. Agora, gente, eu tenho uma série de
né, etapas aqui para experimentar. Primeiro, a canjiquinha cremosa. Ficou muito saborosa. Vamos ver como é que ficou o quiabo frito. Ficou bom também. Agora a costelinha. E experimentar agora um pouquinho de cada um. Harmonizou muito bem também. E o molho que o chefe pôs por cima aqui, né, que é aquele do forno, ficou bom demais. Pode fazer em casa, porque esse prato aqui de São João del Rei ficou uma delícia. Combinou demais. E é a cara de Minas Gerais, né? Costelinha bem temperada com canjiquinha. Tem coisa melhor? Tem não. Deixa eu terminar a minha aqui, porque ficou uma delícia. Servido? Essa água abençoada aqui da Serra do Lenheiro em São João del Rei. Agora eu vou conversar com o cantor e compositor Teté Santos. Tá bom, meu irmão? Vou molhar sua mão. Bom demais, cara. Não tá molhando, você tá me abençoando com essa água. Tão batizado, é isso aí, cara, é nóis. Essa água é boa demais, gente. Agora, você fez uma música especial para as águas aqui da Serra. Daqui a pouquinho ele vai cantar para nós. Uhum. Mas eu queria saber de você antes. Qual que é a sua relação com esse lugar? É tudo, Toledo. Porque, primeiro, eu quero agradecer, né, a oportunidade de estar aqui com você, que a gente já admira, né, com o seu programa, com tudo que você faz, né? E, então, a relação com a Serra é interessante porque desde criança. Porque a gente cresceu na serra, né? Então, soltando papagaio na Pedra Lisa, indo pro Catitu, indo para Arambinga, indo para as matas, o Olho d'Água, Córrego Seco, o Canal dos Ingleses. Então, eu brincava em tudo aquilo ali, mas não sabia os nomes. Eu fui saber o nome depois, agora, de Barba Branca. E aí você tem na serra uma fonte de inspiração pro seu trabalho? Com certeza. É engraçado, Toledo, porque a gente já compõe há muitos anos. Eu já tive música na novela da Globo, em 2001. Foi uma música fofura, foi uma novela que nós fizemos lá na época com produção de Robertinho. Já viajamos bastante com bandas, de festivais. Mas eu nunca tinha feito nada pra serra, nada. Mas de 10 anos pra cá, ficou me aguçando. O nosso amigo Ulisses Passarelli, né, grande parceiro. Eu ficava pedindo, Ulisses, eu preciso de letra da serra, eu quero falar da serra, Ulisses, 10 anos. E aí você resolveu? Aí um dia ele escreveu um livro maravilhoso, chamado Serra do Lenheiro. E aí nós pegamos o livro e baseado no livro nós fizemos 23 canções da serra. Água, planta, animais, aves, tudo. Baseado no livro, Que e na sua vivência. E na minha vivência. De ter minha, a serra ali todo na sua dia, infância e juventude. Todo dia. Foi uma, não tem explicação, porque a gente é pedra, né? É água. É tudo cachoeira, bonito é tudo, aqui. É esse tudo. Lugar é maravilhoso. Então é o seguinte, eu queria que você encerrasse esse bloco mostrando a música que você fez para as águas da serra, pode ser? Claro, perfeitamente. Prazer. Enquanto isso, eu vou sair de cena e vou nadar um pouquinho também, ouvindo ele aqui. Vem do Morro das Almas, das águas do mato assombrado, águas frias dos vales picas, as encostas das almas puras. Água limpa. Sim, Caetitu, Arambinga, Olho d'Água, alegria, bacias, poço das lavadeiras, meninas, Tabatinga, Brumado, Encanto. Areia, uma bocaina, Gameleira, Tijuco, Água, Serra, Lenheiro, vai descendo pro porto. Oh. Areia, uma bocaina, Gameleira, Tijuco, Água, Serra, Lenheiro, vai descendo pro porto. Oh.
das Águas Gerais, Bica da Prata, Poço Antenor e Urubu. Também Bela Vista, Rio Acima, Tanque na Mata, Cachoeira, nas Pedras da Ave Maria. Araê, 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 araê,